Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas pode me chamar de Jean e sejam bem-vindos a um novo episódio de Honkai PT, na qual eu vim conversar aqui com vocês sobre uma coisa que eu queria conversar com vocês já faz tempo. Porque, tipo assim, eu fiz um vídeo anteriormente chamado 8 motivos para jogar Honkai PT 3 e claro que tem alguém que chegou e falou: ah não, mas o jogo tem seus problemas também e tal, e tudo bem. Só que tem uns problemas que as pessoas falam que o Honkai tem, que é mentira, gente. É mentira. E eu já vi essas coisas sendo repassadas já faz tempo já. Tem pessoas do Genshin Impact que vêm aqui e falam pra mim: ah, essas coisas do Honkai, blá, blá, e falam tudo errado. Dá pra ver que a pessoa não sabe o que tá falando sobre o Honkai, etc. Então eu vim desmentir essas coisas aqui, tá? A primeira coisa que falam muito, gente, muito mesmo, é: ai, se eu pegar um personagem, mês que vem ele já não é mais útil por causa do Power Creep. E isso é completamente mentira. E eu consigo provar isso pra vocês facilmente. Aqui, ó. Cadê minha Hash of Reason? Hash of Reason, pra quem não sabe, ela foi a segunda Hash que lançou no Honkai. A primeira foi a Hash of the Void, conhecida popularmente como Deusa Kiana, né? O Honkai vai fazendo, já tá lá pelos 6 anos já que lançou. A Hash of the Void veio no primeiro ano. A Hash of Reason deve ter vindo no segundo ano, mais ou menos. Ou seja, é uma personagem velha pra um cacete. Ela é velha pra um cacete e eu utilizo ela até hoje. Hersher Mei veio logo após Hersher Frieza. É um Hersher por ano. A Mihoyo só mudou no finalzinho aqui do Honkai aqui agora, que começou a lançar dois Hersher por ano só pra finalizar. Hersher Mei. Eu tenho até foto do meu canal aqui, de eu mostrando o guia da Mei aqui, de 3 anos atrás. E era o guia. A Mei deve ter vindo um tempinho antes. Vocês podem ver ali, tá 3 anos atrás. Meia usada até hoje. Ah, eu não acredito em você, Jin. Não acredito em mim? Aqui, ó. Acabou de abrir um abyss aqui. O abyss é o conteúdo mais difícil do Honkai. Aqui, ó. Pode ver, é um abyss elétrico. Os inimigos são robôs. A Meia é psíquica. Perfeito pra ela. Qual o personagem aqui que a Mihoyo própria recomenda? Qual que tem aqui? Olha lá, ó. Quem que é? É a Hash of Thunder Mei. Entenderam? Viram? Uma personagem de 3 anos atrás está sendo recomendada no Abyss de agora. Então, como diabos o Honkai um mês depois já a personagem não é mais utilizada? Isso é muita mentira. Ah, mas Jin, esses daí são Hashers. Tá. Azunipiria, cadê você? Aqui. Azunipiria é uma personagem que é antiga pra cacete, mais antiga do que andar pra trás. Faz 3, 4 anos já que lançou ela. É mega utilizável até hoje. Eu inclusive uso ela com a Kiana Finality. Então como diabos uma... Entendeu? Fischl. A personagem mais nova que tem aqui, uma das personagens mais novas que tem aqui é a Fischl. Cadê Fischl? Fischl, eu tenho uma imagem do meu canal mostrando quando a Fischl chegou. Foi em 2021. Vai fazer 2 anos já que a Fischl chegou e a Fischl é top tier até hoje. Tá? Ela é mega forte até hoje. Então, como diabos passa um update, um mês e o personagem já não dá pra usar por causa de Power Creep? Tem Power Creep sim no Honkai, igual tem qualquer jogo de gacha que eu já joguei, todo jogo de gacha tem, até no Genshin tem. Ah, no Genshin não tem não, não tem? Então eu faço um desafio pra você, vai na comunidade do Genshin agora, nesse exato momento, pode ser qualquer uma, pode ser do Face. Entra lá, faz um post escrito assim: Dilo que é melhor que Rutal. Ou pode fazer até como pergunta: Dilo que é melhor que Rutal? E pode ver o sangue que vai acontecer nos comentários. Isso se o Ademir aceitar o seu post, né? Porque sempre dá treta isso aí. E do tanto gente que vai zoar você falando que a Rutal é bem melhor. Porque ela realmente é, ela é mais forte. Mas no Genshin isso não é importante, porque no Genshin os inimigos são fracos. Você dá um peido, o inimigo morre. Então não importa qual inimigo, o personagem que você utilize. Qualquer personagem do jogo lá consegue passar as coisas. Entenderam? Então tem Power Creep em todo jogo, isso não é coisa oficial do Honkai. E no Honkai o Power Creep não acontece tão rápido assim. E outra coisa que acontece muito é a gente pensando: ah, mas tem a Hash of Reason aqui, mas chegou a Hash da Humanidade Elysia, as duas são de gelo lá. Então a Hash Elysia já vai substituir a Hash of Reason, mesmo a Hash of Reason sendo antiga e você utilizando até hoje, já substituiu.
Não, não substitui. Porque isso é uma coisa também que acontece muito também. Que a galera que não joga Honkai ou não sabe nada sobre Honkai comete esse erro. No Honkai não é só elemento igual Genshin. Aqui também tem o tipo psíquico também. Aqui, ó. A Elise é psíquica. A Hersher of Reason é mecha. Tá? Então elas enfrentam, elas contaram inimigos diferentes. Quer ver? Vou mostrar um exemplo aqui prático aqui. Que eu, inclusive, eu vou fazer esse mesmo comentário aqui no vídeo de tier list que eu vou fazer pra vocês. Tão vendo esse lobinho aqui, ó? Esse lobinho não tá aparecendo nada aqui, mas esse é um lobinho de fogo. Não sei se vocês viram ali, ó. Olha lá, ó. Ele é um lobo de fogo. E ele é um inimigo biológico. Tão vendo ali, ó? Cadê o tipo? Aqui, ó. Biológico. Inimigo biológico, ele contera inimigos psíquicos, personagem psíquico. Então a Elise é fraca contra ele. Porém, ele é fraco, o inimigo biológico aqui, esse cachorrinho aqui, esse lobinho, esse tigre, ele é fraco contra personagens mecha. Ou seja, esse lobo é fraco justamente contra a Hersher of Reason. Entenderam? Então, a Elysia, a Hersher ser lançada, mesmo as duas sendo de gelo, ela não substitui a Hersher of Reason. Porque elas foram criadas para enfrentar inimigos diferentes, elas são usadas para situações diferentes. Não tem essa de, ah, as duas são de gelo, então já substitui. Não, não é assim que funciona, caceta. Entenderam? Então isso é uma outra coisa que acontece muito, meu. Que saco, bicho. Tá, então, cara, então, pronto, tudo errado. Outra coisa que falam também. Ah, mas demora muito pra farmar não sei o que no Honkai. Eu não sei o que falaram lá que demora muito pra farmar. Tem algumas coisas que demoram pra farmar mesmo, mas só se for coisa top tier. Por exemplo, se você for farmar, se você estiver no começo do jogo, no começo do jogo não é bom você tentar farmar uma renda logo de cara. Isso aqui vai demorar horrores aqui. Porque esse aqui é uma estigma G4, é uma estigma top do top do top do top do top. Isso aqui é bom você tentar farmar só depois, só quando você tem mais coisa. Entenderam? Então não vale a pena. É, no começo do jogo é bom você usar umas estigmas mais fracos. Porque é outra coisa que falam muito. Ai, no Honkai, eu tô muito fraco no Honkai. Daí que eu não consigo passar as coisas. Mas tipo assim, o que que você não consegue passar exatamente? Porque todo o conteúdo do Honkai dá para você passar, na verdade. O Abyss, por exemplo, eu tô no Red Lotus aqui, é o Abyss de Endgame dos cara foda. Se você não consegue passar o Red Lotus, que obviamente você não vai conseguir passar, você vai cair no abismo mais fraco, por exemplo, o Agony 3. Daí no Agony 3 você provavelmente vai conseguir passar. Se caso você não conseguir passar, você vai cair pro Agony 2. O Agony 2 com certeza você vai conseguir passar, não é possível. Entendeu? Então você vai caindo até o abismo que você consegue passar. Não, não tem isso, tipo, ah, eu não consigo passar. Você consegue sim. Dá pra passar até com estigmas aqui da loja, aqui, que são as mais fáceis lá, que estão lá embaixo, lá que são fáceis de criar. Dá pra passar sim. Eu acho que muita gente não sabe buidar personagem no Honkai, daí eles buidam tudo errado. Com certeza isso acontece. Daí eles não conseguem passar nada. Daí eles falam, ah, mano, tá alguma coisa errada. Tem alguma coisa errada sim. Mas é provavelmente você fazendo coisa errada. Entendeu? Então tem como passar sim. É só você. Você vai diminuir até você conseguir passar. A única coisa que vai diminuir é seu prêmio, né? Lá, você vai ganhar menos cristais. Eu ganho 400, você vai ganhar 320. Quando eu comecei a jogar Honkai, eu não comecei a jogar Honkai desde quando ele lançou. Eu comecei a jogar Honkai mais um ou 2 meses depois que ele lançou. Quando eu comecei a jogar, os asiáticos, eu jogo no servidor CIA, que é o sul da Ásia, os asiáticos já manjavam do jogo, já estavam manjando. Eu sofri no Abyss, cara, eu não sabia jogar. Os asiáticos botavam cash, etc. Eu não boto cash no jogo. Eu botei só uma vez, uns 2 anos depois que eu comecei a jogar. Eu sofri pra cacete, mas eu fui aprendendo e fui evoluindo e fui passando de Abyss, melhorando, entendendo? E é o correto a se fazer. Quando você começar a jogar o jogo, vocês não vão sentir dificuldade no jogo. Vocês só vão sentir dificuldade no jogo no nível 70. Que daí a coisa começa a apertar um pouco mais. Mas daí, quando chegar no nível 70, você vai sofrer no abismo um pouquinho, mas daí você vai cair no abismo anterior. E pronto, você já vai conseguir passar de novo. Entendeu? Então você vai diminuir. A única coisa que vai mudar no Honkai, se você for mais fraco, é o seu ranking. É isso que vai mudar. Entenderam? Então você vai cair até você conseguir passar. O Abyss é o conteúdo mais difícil, depois tem a Memorial Arena. Memorial Arena é a mesma coisa também. Você vai cair do. Você vai tirar uma pontuação menor no Memorial Arena até você ir acostumando. No Memorial Arena eu também não conseguia tirar uma pontuação boa no Memorial Arena. Eu apanhava que nem um cachorro no Memorial Arena.
Eu preocupei que nem mulher de malandro. Mas eu fui aprendendo, pegando personagens novos e fui conseguindo passar. O Honkai é assim, o Honkai, ele não é um jogo casual. Aqui no Abyss, vocês podem ver aqui, estão vendo isso aqui? Isso aqui são jogadores. Olha lá, é a Ellie, o Veneta, o Denver, o Xelixa. São jogadores isso aqui, não é tipo Genshin, que você só enfrenta NPC e pronto. Não, aqui o Abyss do Honkai, ele é difícil porque ele é feito de jogadores. Aqui o Naya, ele já tá passando o Abyss aqui já, ó, esse mocinho. Ele já tá passando e eu consigo ver até o time que ele tá usando, ó lá. Ele tá usando a Hash of Thunder no Rank SS, ó lá. E a Fischl e a Eden. Viram? Então, no Honkai, o Abyss ele é difícil porque você enfrenta outros jogadores. É um jogo competitivo. É indiretamente competitivo, mas é competitivo, entendeu? Então o que torna o Abyss difícil é você ter que enfrentar os inimigos e você tem que enfrentar os inimigos melhores, de uma forma melhor do que os outros jogadores, entendeu? Então isso que torna difícil. Então não tem uma coisa errada no Honkai ou no Genshin. O Genshin ele é um jogo casual, ele é feito para ser casual, é feito para ser um jogo de aventura, mais fofinho, mais bobinho, de baile de conversa, mais de exploração, entendeu? O Honkai não, o Honkai é um jogo mais para ser competitivo, mais para você enfrentar outros jogadores, para você ir melhorando, vai vindo personagens mais insanos e etc, e várias coisas, enfim, entendendo? E eu também acho, e não acho o Power Creep às vezes algo ruim, porque faz sentido. Eu vou dar um exemplo para vocês dos dois jogos, do Genshin e do Honkai. Digamos que no Genshin a miHoYo fale: olha, a gente vai lançar a deusa desconhecida como personagem jogável. Você aí que tá me assistindo, que joga Genshin, você iria querer que a deusa desconhecida fosse no mesmo nível da Hu Tao, de força? Faria sentido para você? Ela tem o mesmo nível de força da Hu Tao, uma deusa, no mesmo nível de força de uma coveira comum? Para mim, não faz sentido isso. Para mim, teria que ser melhor ela, entendeu? Então, teria que ter um power creep. Consegue me entender? E no Honkai acontece isso também. No Honkai, as personagens são lançadas de acordo com a história. Então, as personagens elas foram evoluindo na história e também foram evoluindo de poder e elas são mais fortes também, né? É tipo eu querer que essa Kiana aqui. Essa é a Kiana do começo da história do Honkai. É a primeira Kiana. É a mesma coisa que eu querer que essa Kiana aqui seja no mesmo nível de uma. Cadê a deusa Kiana aqui? Da deusa Kiana. Entendendo? Daí não tem power creep, mas daí. Entendeu? E também o power creep no Honkai. E nos no outros jogos faz sentido ter, nos jogos que tem ranking, faz sentido ter porque você precisa evoluir, né? Você precisa pegar outros personagens para você manter o seu ranking. Se todo mundo tivesse os mesmos personagens, como que iria ser feito os ranking aqui? Os ranking ia ficar tudo esquisito, porque a gameplay de jogos de gacha, de celular, são simples. Não tem tipo uma. Sabe uma diferença absurda, tipo, ah não, esse cara aqui joga muito absurdamente melhor do que eu. Não tem muito isso. A gente joga num nível mais ou menos parecido. O que vai mudar é o quanto o cara pegou os personagens, tá? O quanto ele foi evoluindo a conta dele. Entenderam? Então, bom, pra mim o Power Creep não é tão ruim assim. Às vezes é, depende do Power Creep. Se for muito exagerado, é complica. Mas no Honkai não tem tanto assim, como eu mostrei pra vocês. Tem personagem de 3 anos atrás que você consegue utilizar. E depende muito do rank que você quer ficar no Abyss e etc. Entendeu? O mesmo vale para o Elysian Realm. No Elysian Realm, tem muita gente que fala pra mim que o Elysian Realm é complicado, que na verdade o Elysian Realm, gente, o Elysian Realm é bem fácil. O Elysian Realm é só você pegar uma personagem bebuidada e pronto, ela já passa pra você sempre já. Né? Se você pegar. Né? Se você pegar uma. Cacete! Se você pegar, por exemplo, né? Uma meia origem aqui, a meia origem tava fácil, fácil. Na verdade, a meia origem é de graça. Já tem. Já começa por aí. O Honkai deu a meia origem de graça e deu uma estigma dela de graça. Era só pegar duas estigmas dela e a arma e fechou. Era super. Tava super fácil deixar ela full. E ela já é uma personagem que passa para você o Elysian Realm no rank altíssimo facilmente. Tá vendo aqui, ó? O Elysian Realm também é de acordo com o rank. Se você colocar no Void aqui, você consegue passar. Entenderam? Tá aí você vai aumentando aqui, ó. Ah, Jin, eu tô me sentindo mais forte. Agora eu tenho umas personagens melhorzinho. Passa no Shroud. Ah, Jin, tô mais forte agora. Passa no Inferno. Ah, Jin, tô muito mais forte agora. Então, finalmente, você chegou a hora de você passar na abstinência pra você pegar os 500 cristais semanais. Entendendo? Então, o Honkai é um jogo que você tem que evoluir aos poucos. Não é um, por exemplo, um Genshin que você vai lá chegar.
Peguei Rutal e Elan, buidei elas pronto, já vou passar tudo. Não, não é assim, entendeu? Você vai ter que ir evoluindo com o tempo, vai ter que pegar vários personagens aqui e o suporte no Honkai, eles têm uma duração grande de tempo. Eles não são substituídos rapidamente. Nem os DPS são substituídos rapidamente, mas o suporte no Honkai, eles duram por muito tempo e dá pra você usar bem tranquilo, entendeu? E como eu já falei pra vocês, o que torna o Abyss difícil é os personagens, né? Os personagens não. Os jogadores, né? E os jogadores também têm os seus problemas econômicos. No, tipo, quando lança um personagem novo, não vai aparecer todo mundo aqui no Abyss aqui com personagens novos, assim. Não é assim que funciona. As pessoas vão usar geralmente os personagens que eles têm. Eles vão se virar com o que tem, entenderam? Então, mesmo aqui no endgame, várias vezes eu vejo pessoas utilizando os personagens que eles têm disponível pra utilizar e tentar manter aqui. Eles se esforçam, entenderam? Não é tipo, ah, lançou, sei lá, umas personagens novas aí, todo mundo já usa elas. Não é todo mundo que vai usar elas. Só vai ser alguns poucos que às vezes gastam dinheiro ou outro, ou uma galera que junta bastante pra pegar algumas personagens específicas, entendeu? Interessante também que é bom ter vários personagens, que às vezes a gameplay não é tão legal, né? Tem algumas personagens no Honkai que eu pulo porque eu não curto a gameplay, daí a Mihoyo lança outro personagem, daí eu sei que o outro personagem vai ser bom, então já pega o outro personagem pra ser utilizado, entendendo? Então essa foi uma das... coisas que as pessoas que conhecem o Honkai, que conhecem bem de vista, né? Porque não jogou direito, não sabe o que tá falando. Então essas são as reclamações que eu vejo pessoas que não conhecem muito bem o Honkai falam sobre o Honkai, né? O Honkai tem seus problemas, é mal otimizado, não tem tradução em português, que isso dói no coração, porque a história é complicada e a Mihoyo complica até mais ainda, que não precisa complicar. Tem umas gameplay de personagens que é meio enjoativo, tipo a mina lá, que eu esqueci o nome lá, Vilvi, que eu nem peguei, nem vou pegar. Aqui ó, Vilvi, cansada a gameplay dela. Então o Honkai tem os seus problemas, né? Mas não é esses problemas que a galera fala aí, né? Algumas coisas é exagero, né? É forçado. Entendendo? Então essa é a minha opinião sobre o Honkai, né? E não só a minha opinião, como provei pra vocês que algumas coisas é exagero que falam. Não tem esse negócio de mês que vem já não dá pra utilizar personagem. Isso é mentira. Não funciona assim. É mais complexo do que isso, tá? E eu também jogo Honkai e Genshin desde o começo. Quer dizer, o Genshin eu jogo desde o começo, o Honkai não. O Honkai demorou um mês, mais ou menos, pra eu começar a jogar. E o Honkai Star Rail eu também jogo desde o começo, desde o beta. Então esses jogos eu sei do que eu tô falando, tá? Eu jogo desde o começo, tá? E eu sei, por isso que eu, né? Eu sei que minha Yelan simplesmente passa atravessando, destruindo os inimigos, não tem dificuldade nenhuma, né? E como falei pra vocês, se a pessoa não quer dificuldade, joga Genshin. Genshin é casualzão. Você vai lá, dá um peido, os inimigos morrem. Mas aqui no Honkai é um pouco mais competitivo, tá? Então se você não gosta, né? Se você não gostar de um pouco mais competitivo, Honkai não é um jogo pra você, daí nesse caso, tá? É melhor você jogar alguma coisa mais casual mesmo. Mas isso aí, muito obrigado por ter assistido meu vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam aqui no meu canal, deem like pra me ajudar aquele gás. Fiquem ligados que eu vou trazer uns vídeos interessantes pra vocês, importantes, de tier list atualizadinho, bonitinho pra vocês ficarem bem na fita. Obrigadão, falou pra vocês, se cuidem, tchau, tchau. Tchau, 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 tchau.